lado, tá? Mostra muito. Volta em 3, 2, 1. Tá valendo. Diego, pode ir lá pra cima lá, Diego, é mais fácil. De longe é difícil, vamos de perto. Eu tô quase tomando uma bala. Atira, atira no chão, não tá saindo? Você girou embaixo? Girou embaixo? Então volta lá com o cara lá.
Rascações. Dá um tiro ainda, deixa eu ver. Segura aí. Acabou a munição da galera. Ah, porra, pesado. Nossa, tá dando câimbra no dedo. Tá saindo? Atira no seu bolso. Ah, tá. Tão rápido nem pra ver. Não dá mesmo. Ó, muda, faz assim. Ah, coisa, né? Tira aí, gente. Atira. Pode atirar aqui bastante bolinha. É doido. Atira no lápis aqui, na lápis tá barulho, tá? Tá, porra! Meu dedo! Consegui dar outra também. Nossa! Nossa! Vai repetir na gente. Nossa! Meu Deus! Não tira aí. Nossa, pesadão. Não pra ver saindo. É, não dá pra ver, né? Se colocar aquele negócio nela, fica melhor. Muda pro alto. Vai certinho. Você viu aqui, ó, tem um xizinho verde aí, ó. Xzinho? Dá pra ver? Não. Não? Ah, por isso que não acertou. Vem mais pra sombra, achei que tá meio claro, tá? Põe bem na linha de mira, assim. Aí você tem que mirar. Ah, dá pra Dá pra ver? Então se você encosta a cabeça aí, ó. Aí estica a arma assim. Não, tipo, aqui assim. Aí dá pra ver o xizinho, ó. É onde o tiro vai, atira pra você ver. Ele vai onde você mirou, né? Eu não tô vendo Xzinho não. Não dá pra ver? Nossa, é bem claro. Eu não vejo xizinho, não. Ó, tá vendo, ó? Você enxerga um pontinho verde lá ou não? Ah, dá pra É, ver então, assim. aí eu tenho que ficar assim, só que a cabeça vem assim, ó. Aí o X verde vai mais ou menos onde você mira, ó. Testa aí, ó. Tá vendo o Xzinho verde? Uhum. Ah, agora tem Dá hora um que... tiro, ó. Vai bem aí onde você tá. Ah, pior. Caralho, Caralho, pra mim é mais verde. fácil de mirar, né, do que aqui, ó. Mas aqui também dá, né? Se fica mexendo nele, você vai aparecer um negócio verde, ó. Não sei se você vai conseguir ver. Ah, me chamando de sério? Não, tô falando sério. Eu não vi. Mexe ele Dá pra pra cima ou ver? pra baixo. Tem que- Ah, calma aí. Ele, tem hora que ele aparece, tem hora que some. Ah, Não, põe perto não, põe pra mira longe, mais põe longe, pra longe, pra longe. nossa, Aí ele vai onde você mirou lá no Xzinho. como é que põe mesmo? Vê mais ou menos a posição que ele fica, que ele aparece. Tem hora que ele aparece, tem hora que ele some. Sim. Nossa! Caralho, a hora que eu mirei ali foi certinho, O velho. meu também. Você é louco. Aí é mais fácil pra eu acertar a bexiga de vocês, Cê é assim. Caraca, vai certinho! Nossa, você não vai errar nunca. Só quando você está correndo é difícil acertar. Você viu, no começo esse cara parado, eu matei rápido. É. E depois eles começaram a correr, não matei mais. Ah, agora não dá pra correr cansado. Quando corre, a bexiga fica balançando assim, ó. Eu tiro. Vai em todo quanto é lugar, né? Mano, Você viu, Lucas? Quer ver o xizinho? Dá pra ver? Eu tô com um pouco embaçado. Ah, Gostaram, né, gente? Vamos colocar fora. da hora, hein? Mais pessoal gordo assim. Nossa, tava dando câimbra nesse dedo aqui, eu ia ficar só fechado assim, ó. Não conseguia abrir o dedão. Tira de... Não quero dar os últimos tiros, não, Thiago? Isso aqui? Não, eu tô de boa, nossa, eu tô Já- com calor da Só peste. põe um óculos aí.
O colete mesmo. Tá a marca do colete. Atira ela Só bem. fechar? Já tá fechado. Só pode gastar essas bolinhas, tem que tirar as bolinhas dela. Nossa. De longe, né? Tira pra longe, que eu não vou revistar tudo não. É, vai. Pra você. Caraca, cara, verdade. Nossa. Ai, deixa eu brincar, Deixa só. Vai dar uma passada? Nossa, mata, né? Nesse solzão. De dia é muito sol e à noite é mais ruim pra enxergar, né? Porra, é ruim pra enxergar à noite, hein? Embaça sua massa, mas você começa a correr, aí começa a embaçar. É, da outra vez a gente jogou paintball à noite aqui. Nossa, não dá pra ver nada, né? Acho que ninguém acertou em ninguém. Minha tiros, nem vi onde tava indo tiro, né? Ó.